Nova A Refrigeração. Estamos aqui no Pilar, Duque de Caxias, Rio de Janeiro, com a dona Heloísa. Acabamos de fazer o serviço aqui para ela com atenção, tá? Com dedicação. Colocamos as peças no aparelho e em sequência botamos o aparelho para ficar em teste, como vocês acabam de reparar. Porque o profissional é assim, não é somente você pegar, fazer o serviço e sair correndo, é dar uma atenção para o cliente, porque como eu costumo dizer, o nosso cliente é uma extensão da nossa família, né? Nós precisamos dele para futuras indicações e até outros serviços com eles mesmo, tá? Assim eu agradeço a todos e vocês que puderem dar um like aí no nosso canal para poder estar ajudando um amigo aí, tá?